Olá meus amigos e minhas amigas do canal Souza do Sítio. Tudo bem, pessoal? Pessoal, agora já é 6 horas, né? Já tá quase tudo escuro. E vou aqui embaixo ligar a bomba, né? Que o tanque tá vazio. E podemos observar, pessoal, o barulho da cigarra. Olha só. Isso aqui é a natureza. A natureza é desse jeito. Vou trocar de câmera aqui agora. Olha só, pessoal. Mais cigarra. Observe o barulho dela aí, ó. Parou. Mas tem cigarra aqui em toda parte. Tem cigarra aqui cantando. E 6 horas é assim, pessoal. Olha aí, ó. Vamos ligar ali a bomba ali, porque todo esse horário tem que ligar a bomba, que é para encher o tanque. A vida aqui na roça é desse jeito. Então, você que está aí nos 4 cantos do mundo, aí nas grandes cidades, que não conhece a roça, é assim, ó. Dá esse horário, a cigarra começa a cantar. Às vezes outros sapos também na lagoa lá embaixo. É um barulho aqui, o barulho da natureza. Daqui a pouco eu vou estar mostrando a vocês onde é que fica aqui o disjuntor. Eu tenho que vir aqui embaixo ligar a bomba, que é para a bomba jogar água lá para casa. Aqui está o disjuntor, ó. O disjuntor tá aqui. É aqui para cima, ligou. Vai de pegar lá de baixo a água, ó. Tá aí, pessoal, a Mata Atlântica aí, ó. Tá aí a Mata Atlântica. Ó a cigarra cantando, ó. Ela tá bem ali em cima, cantando. Vai lá, ó. Parou. Voou. Tô ali embaixo. É uma Mata Atlântica aqui dentro. Já tá tudo escuro ali dentro já, ó. Então é isso, pessoal. É um vídeo mostrando a natureza. Mas a correia da roça é desse jeito. Uma plantinha bem bonita, ó, tá vendo? E aí, Branca? Branca de Neve, né? Tudo bem, Branca? Tava esperando, foi, Branca, foi? Toma vergonha, Branca. Aí é a Branca de Neve, pessoal. É a Branca de Neve. Tem um sítio aqui do vizinho também ali. Olha aí a porteira, portão. Então nós estamos aqui indo de volta para casa.